Aqui, vou tentar mostrar para vocês se a gente consegue mostrar a quantidade de ação que está tendo aqui. Já fizemos vários vídeos. Vamos lá, o João vai arremessar primeiro, mas tem meia água. Trabalha, trabalha. Trabalha que é esse que está indo. Vale. Vamos bater, começa aqui. Pegou, pegou. Bateu, entrou. Continuando essa baleia, eu vou fazer mais um remédio. Outro! Outro! Escapou! Matou a isca. Vamos lá. Olha que beleza aqui com a galera.